Bom dia, segunda-feira. Já naquele ritmo correndo, né? Antes das 3 da tarde. Vou terminar de fazer umas coisas pra fazer. Não tem tanta coisa hoje pra fazer. E quero fazer uma coisa que eu sei que vocês vão adorar. Bom, muitas perguntas que chegam pra mim aqui no canal é sobre valores, né? Valores das coisas, de moradia, pra se mudar, pra se manter e tal. E essa, eu sei que talvez seja uma das coisas mais importantes que a pessoa tem que saber antes de vir pra cá e que ela realmente, tipo, é muito importante e que eu acho realmente que ela tem que se preocupar, a questão de valores, quanto trazer, quanto vai gastar e tal. Mas ao mesmo tempo, é o tipo de pergunta mais difícil de responder. E vou explicar por quê. Porque valor, eu acho essa questão de valor uma coisa, assim, subjetiva. O que acontece? Muitas, às vezes a pessoa pergunta, você gastou muito dinheiro, gastou pouco dinheiro para ir para o Canadá, o seu aluguel é barato, é caro. E é muito difícil responder isso porque as pessoas têm percepções de valores diferentes. Então, por exemplo, talvez o que seja caro para mim não seja caro para você, talvez o que seja barato não é barato para você. Então é muito difícil eu chegar e responder para a pessoa assim, aluguel é barato, transporte é barato, comida é barata, ou é caro, ou que é. Outra coisa também que é complicado é que as pessoas têm padrões de vida diferentes. Então, por exemplo, às vezes a pessoa vem pro Canadá e no Brasil ela ganhava um salário mínimo, então se ela ganhar $1.000 aqui por mês, ela vai ter acesso a coisas que ela nunca imaginou ter acesso no Brasil. Por outro lado, uma pessoa pode estar vindo já um profissional bem sucedido, sei lá, que tinha um salário de R$20.000 no Brasil, e quando chega aqui, às vezes tem que ter um trabalho, sei lá, de $2.000, $3.000, que é muito para aquela pessoa que veio, que antes tinha um salário mínimo, mas que para essa pessoa é muito pouco, que vai representar realmente uma queda no seu padrão de vida. Então, para mim é muito difícil responder esse tipo de pergunta, porque eu sempre tento assim, eu sei que a maioria das pessoas me faz essa pergunta, não é por curiosidade, é porque elas realmente estão tomando uma decisão importante na vida delas. Então, tento tomar muito cuidado. E eu tinha prometido que quando o vlog chegasse a 1.000 inscritos, que chegou ontem, eu ia fazer uma coisa pra vocês. Ia, sei lá, bolar um jeito de dar um presente pra vocês. Então, assim, a ideia que eu tive era assim, eu tava pensando como responder essa pergunta, que eu acho que é a pergunta mais importante, mas de uma forma que ajude todo mundo e que seja o mais próximo da realidade possível. Então, eu tô pesquisando esses dias e eu vou fazer uma planilha Excel em que eu vou colocar uma forma que você possa responder como se fosse um questionário e poder chegar a esses valores. Por exemplo, você vai responder se você vem sozinho, se você vem com família, se você vem com filhos, onde você quer morar, se você quer morar no centro de Toronto, se você não se importa de morar mais afastado, qual vai ser o seu meio de transporte, como vai ser sua alimentação, enfim. Eu tô trabalhando numa planilha em que você vai respondendo essas variáveis e vou dando mais ou menos uma aproximação de quanto você vai gastar por mês aqui em Toronto se você vier se mudar. Assim, tô trabalhando nisso, eu queria já tá pronto pra dar logo quando chegasse aos 1.000, mas ainda não tive tempo de terminar, porque é muito valor, muita coisa tem que levantar e tal. Mas eu prometo, então só porque eu falei que eu ia ter uma surpresa quando chegasse a 1.000 e parece que eu deixei pra lá, eu não deixei, eu tô trabalhando nessa planilha e devo soltar pra vocês nos próximos dias aqui no vlog e vou explicar como é que usa e tal, até mesmo porque ainda tô pensando como vai ser o formato. Mas a ideia é poder ajudar as pessoas para que quando me façam essa pergunta, a própria pessoa possa se responder e de uma forma muito mais acurada, né? Porque para mim fica muito difícil. Às vezes a pessoa, como eu falei, às vezes a pessoa tá disposta a morar um pouco mais longe
para economizar, às vezes para outra pessoa é prioridade morar mesmo no centro. Então, como é que eu vou falar para essa pessoa valores se esses valores vão variar muito? Então, acho que a gente. Então, eu tô pensando nessa planilha para que até mesmo é até legal para você poder tomar decisões. Você vai poder pensar, ah, vale a pena eu morar no centro ou se eu morar um pouquinho mais afastado, economizar e posso gastar mais com outras coisas, enfim. Eu acho que vai ajudar muito as pessoas. Mas eu só peço uns dias mais e um pouquinho de paciência para eu trabalhar nisso. Mil desculpas, eu queria postar hoje, mas não vai dar.